Fala galera, beleza? Retrogame BR na área novamente, voltando com Resident Evil 3. Sim, vamos jogar Resident Evil 3 Nemesis, versão original do PlayStation 1. Vamos jogar no hard, capotando Nemesis todas as vezes que a gente encontrar ele, sem usar spray. Sim, esse foi o desafio que eu criei para zerar esse jogo. Então vamos lá, se você não é inscrito, se inscreva, já deixa o seu like para dar uma moral pro canal. E vamos lá, eu já trouxe outros Resident Evil para cá, o Resident Evil 2, cenário 1 e 2 completo. E o Umbrella Chronicles do Nintendo Wii, aquele de atirar na tela. Tá bem bacana, vou deixar linkado aqui no, na descrição, nos comentários. Vou deixar também o link do canal parceiro Detonando Games, que eu tenho certeza que vai curtir essa gameplay. Então, bora lá! Vamos se preparar, não é missão fácil não, hein? É difícil. Eu nunca tinha feito essa experiência de matar o Nemesis todas as vezes no hard. Fiquei curioso, dei uma treinada e vi que dá uma... mas arma diferenciada pra nós. Então vamos lá, new game. Hard mode. Resident Evil. Tudo começa num dia normal em setembro. Dia comum em Raccoon City. Cidade controlada pela Umbrella. Ninguém se atreve a se opor a eles. A cidade inteira foi... é comprada, né? Você que conhece a história, assim, vê os dois, vê os arquivos, você vê que tá todo mundo comprado, o chefe de polícia, o prefeito, tava todo mundo sabendo, né? No Resident Evil 1, a Jill, Chris, Barry e o Wesker, né? Eles enfrentaram, já passaram por esse pesadelo uma vez, só que elas voltaram aí, os membros da STARS, não acreditaram muito na história deles, porque destruíram todas acho que as evidências, né? Então é a última chance de Raccoon City. Minha última escapatória, então vamos lá atravessar esse pesadelo. Pesadelo mesmo, no hard é difícil. Vamos vendo os filminhos que são bacana. Até hoje eu acho massa ver, hein? Imagina na época. 90 e poucos, acho que saiu, 97, 98, tava ali a data. Na época era impressionante. Tá tudo na nossa, no nosso baú. Tem 12, tem magno, dá pra você escolher. Tem munição, bastante munição. Munição com a sua metralhadora. Já começa bonito. Aqui a gente começa com a pistola, a faquinha, o fazedor de bala e a coragem. Coragem é um pesadelo mesmo. Ainda mais matando Nemesis, a gente precisa de bastante munição. Então, o esquema no começo, a gente vai usar bastante a faca pra tentar economizar munição, munição de pistola. Die! Oh, shoot in the head, man! In the head! Já era! Então, o caos está instaurado em Raccoon City. Adeus à minha vida, adeus pro meu lar, essa é a minha última chance de sobreviver. Essa é a minha última escapatória. Então vamos lá, que eu já tava com saudade de usar essa camiseta do Raccoon City Police Department. Vamos lá, Jill, vamos ver o que o primeiro zumbi diz pra gente, se vai ser difícil a gameplay. Ó. Ah, vai ser difícil, porque ele já veio doidão, já. Já veio já me dando um abraço. É ruim quando o zumbi dá essas bloqueadas. Estão de boa, chega perto de você. Se jogam. Cara. E eu treinei bastante esse esquema de matar com a faquinha os zumbis, porque antigamente eu não usava não. Achava até que não era. Era quase impossível de matar um zumbi na facada. September 28th, Daylight. The monsters have overtaken the city. É a frase clássica, September 28th, somehow, I'm still alive. Ok, nós temos que sair daqui. What? O quê? O que você está falando? I just lost my daughter.
Acabei de perder meu filho lá fora! Como se as trevas me dizer pra voltar lá fora! Desculpe sobre sua filha, mas se não vai ter resgate, nós temos que cair fora daqui! Não! Não vou a lugar nenhum! Prefiro morrer de fome aqui do que ser comido por esses monstros! Deixe em paz! Leave me alone! Então esse é o Dario. Se tranca aí no container, depois dá pra gente voltar aqui. Ver o que aconteceu com o Dario. Então já que o nosso desafio consiste em não usar spray, pelo menos vamos tentar, né? Tomara que dê certo. Mas não vamos nem pegar o spray pra não ficar ocupando espaço. Vamos já ver os manuais. Eles entram no... nos files, nos arquivos. Aqui ele ensina a jogar e esse aqui ensina a questão de fazer munição. A gente pega pólvora aqui, pólvora A, pólvora B. Eu quando joguei a primeira vez achei bem legal que eu tinha jogado Resident Evil 2 e não tinha isso. Daí que vem esse esquema das pólvora, ó, depende da misturança que você faz, é a munição que você pega. Então o que você estiver precisando ali você faz, se você tiver as pólvoras, é claro, né? É claro que minha predileta para fazer é de Magnum, né? Principalmente para matar o Nemesis. Muito bom a gente ter tiro de Magnum. Então vamos pegar aqui a chavinha para nós sumir daqui. Pólvora. Pólvora. E já vamos fazer munição para a pistola. A gente vai usar bastante ela aqui no começo. Até pra capotar o Nemesis na primeira vez. Deixa eu já pegar essa tintinha. Nós já guardamos. Não pretendo salvar muitas vezes, né? Então você fica aqui. Ah, muito importante. Tem que pegar a faca, né? Tem que pegar a faca. Quer economizar munição? Principalmente aqui no começo. Depois a gente abandona a faca. Depois quando estiver mais tranquilo. Precisamos da chave, não precisa mais dela. Joga fora! Joga fora, porque o esquema de item Resident Evil aí é brabo, hein? Tem muito pouco espaço. Tem que administrar bem. Por aqui que eu acho que é mais rápido. Às vezes ele parece que dá uma crachada no jogo. Tipo do Resident Evil 1, tô jogando o meu Raspberry. Ele faz que nem o Resident Evil do PlayStation, na verdade. Resident Evil 1 não, Resident Evil do PlayStation. Olha, eles vêm nervosos assim, a gente não consegue matar eles na faca, eles estão muito rápidos. Então vamos sair da sala e voltar para eles se reorganizarem. Se acalmarem um pouco. Tentar matar alguns, pelo menos, na faquinha. Que cada um, imagine, vai de 6 a 8 tiros, mais ou menos. Olha lá, deu uma endoidada um ali, ó. Esse aqui nós já vamos ter que... vamos ter que deitar ele na bala. Senão ele pega a gente. Caia, cara. Quase que ele vomitou em cima de mim. Não, Jill, tá muito perto. Bom que ele caiu. Tem que dar tiro, tem que dar tiro. Nossa, tem outro aqui já. Caia, cara. Bom, mas conseguimos pegar uns dois ali praticamente na facada. Mas acho que tem mais um.
Não, cara. Aí. Peguei ele no esqueminha aqui. Não! Nossa, mais uma ele me pegava, hein? Se faltasse, não caísse ali, ele ia me pegar. Que beleza, não encostaram na gente. Vou pegar essa 12 que tá marcando aqui. Tem água ali. Fluido do isqueiro. Pegar erva é muito importante, já que a gente só vai ficar no, na cura natural. Bora lá. Não dá bobeira, Jill, não dá bobeira, Jill. Paciência que sofreu pra morrer pelo grito. Pegaram o mapa. E vamos ter que misturar essas ervas aqui. Deixar uma maximizada. Ou será que não? Não, vou ter que deixar uma maximizada. Vai ter umas vermelhinhas ali pra frente. Com licença, com licença, com licença. Quero atrapalhar a refeição aí não. Tiros, tiros, muitos tiros. Pega ele, Ju. Aí. Cadê o outro? Ó, esse aí ele tá dando uns passos meio esquisitos, hein? Tô confiando muito nesse zumbi aí, não. Quer vomitar em cima de mim? Ah, não acerta a facada. Vamos, Ju. Esperto, o cara tá vivo. É mais ou menos, você entendeu, né? Oi! Se ele desse uma aceleradinha, ele pegava. Ainda bem que ele não veio na malandragem. O que tá acontecendo aqui? Putz, a briga de bar! É o Brad ainda! Cai fora! Mas não vou te ajudar não, Brad. Você tem uma arma na mão, eu tô matando todo mundo na faquinha, eu não vou gastar minha munição com você não, cara. Já tá bem grandinho, você consegue se virar. Opa, já pegamos o isqueiro aqui. Aí, ó, diz que você conseguia. Brad, aguenta aí. Porque ninguém tá fazendo nada sobre isso. Como que você tá viva, Jill? E aí? Escute. Tá vindo pra pegar, nos pegar. Vamos todos morrer. O que você tá falando? Não entende. Tá atrás dos membros da Stars. Não tem escapatória. De quem será que ele está falando? Nós já pegamos o bagulho ali. Vamos embora. Vamos por onde a gente entrou mesmo. Vamos seguindo. Por enquanto, tudo certo, tudo controlado. Sem grandes emoções. Fazendo feio já esses zumbis aí, né? Ficar longe desse tambor, senão a gente vai junto. Vem, aproxime-se, chegue mais perto. Não tenho medo.
já era. Aqueles dois lá de trás não vêm pra cá mesmo. Está bem trancada, com uma corda não vai abrir, mas ela tá empapada de óleo, tá ensopada de óleo. E aí? Ó, mulher quer vir na maldade aqui. Sai fora. Ó, de novo. Não prendeu, né? Sei que ela ia me dar um agarrão ali, hein? Já era? Vamos ver o que temos aqui. Uma foto. A polícia. Um cheio da zero, hein? Que beleza. Cachorros, os cães estão à solta. Vendo que eles estão. Não sei se vai dar certo isso. Pegar na facada. Economizamos alguns tiros aí, hein? Duas pólvoras ali no cantinho. Vamos deixar nossas ervas aqui no início. Na verdade, a gente vai ter que levar uma, né? Levar uma e deixar. Cadê meu negócio pra fazer munição? Vamos deixar 12 também. Esquina aqui pra baixo. Acho que é isso aí. Vamos lá. Vamos pro primeiro desencontro com o Nemesis. Chegamos na delegacia. Um local seguro, eu acho, né? Chegamos aí de boa. Quem tá aí, o Brad? Tá desesperado. O que aconteceu, Brad? Parece que viu um fantasma! Tá aí o miserável. Ajuda, Jill! Esse aí já era. Então, vamos capotar o Nemesis todos eles. Vamos tentar, né? Vamos lá. Chegou, bateu o coração, lutar com o monstro e entrar na delegacia. Vamos lutar com o monstro. Mas primeiro a gente dá uma olé nele. Pegamos o cartãozinho do Brad. Que daí ele facilita lá dentro pra gente conseguir acesso ao computador. Senão a gente tem que ir lá pra frente, pegar o cartão da Jill e voltar. Vamos levar a luta pra outra área. Eu fiquei estudando algumas áreas pra enfrentar o Nemesis. E aqui no começo ele fica bugadinho. Não! Nossa, levou uma ainda, Jill! Caramba, levei uma nas quests! Miserável, não ficou preso no esqueminha ali. Aê! Fica aí, trouxa! Ele é muito rápido! Olha que miserável! Thank you.
Com licença. Tem que usar essa estratégia, hein? Senão não derruba, né? Com a pistolinha aqui ainda. Colabora comigo, Nemesis. Não, cara! Não era esse o combinado. Paciência. Paciência! Caiu a primeira vez, vamos dar uma empurradinha nele. Fica aí, cara, fica aí! Não, cara! Que palavra de fica, você não entendeu? Ui! Agora acertou, gente. Ele é muito rápido. Ai, me acertou ainda! Já era! Nossa! Achei que não ia cair, hein? Achei que ia acabar nessa munição. Mas deu tudo certo. Vamos checar aqui o cartãozinho. Cartãozinho do Brad. Membro da Stars. Já era, né? Ele capotou ele. Voltar aqui na nossa sala baú. Pra fazer o que mesmo? Pra guardar essas partes dessa pistola. Então a gente. São duas partes que a gente precisa, daí a gente monta outra pistola. Vamos lá. Vamos agora adentrar a delegacia. E a gente passa brevemente, né? No Resident Evil 2, praticamente metade do jogo, a gente passa dentro da delegacia. Aqui a gente passa bem rapidinho. Ela não vai pegar munição? Só esticar o braço ali de o mapa da delegacia aqui. É preciso, né? Não é muito grande aqui. Vamos ver as sala de evidências 4011. 4011 é a senha. Opa. Opa, já tem um aqui já. Dá um tempo, cara. Fica deitado aí. O outro tá ali. Ah, não, esse aqui tá doidão. Caramba. Não! Olha, não caiu. Agora caiu. Miserável. Fica caído aí, cara. O Marvin segurando seu report foi fatalmente ferido por zumbis. Daqui a pouco ele vira um
temos aqui Blue Gen, uma evidência. E aqui, esse aqui é o que está com senha. 40, 11. Não! Já veio doidona! Sai fora! Sacanagem quando vem doidão assim! Você não vem doidão não, hein? Tio, tô aqui, tio. Resistente, resistente. Esse aqui não tá agressivo, beleza. Ah! Sabia que você ia fazer uma sacanagem dessa, cara. Deixou no Caution. Não sei se você usa aquela ervinha verdinha. Só ela. Tentado usar. Bom, vou usar. Usei. Mas já é. Vamos pegar o papel aqui. Papel do David. A pólvora A. Ai ai, então vamos ver se a gente acha mais alguma coisa lá do outro lado. Vou levar essa 12 por garantia. Munição da pistola. Pistola vamos deixar aqui. Não, não podemos não, vamos recarregar ela. A gente pode encontrar os cachorros ou zumbis ali na frente. Bom, já vamos guardar aqui o... Eu já tô misturando tudo. Negócio do Brad. Esse aqui. Esse aqui. Fez um barulhinho aí no celular. Bom, vamos lá. Vou deixar esse aqui porque vai que eu encontro bastante coisa. Pode ter duas ervas vermelhas e munição de 12. Onde a gente vai? São os cachorros. Não! Não! Droga! Me rodearam! Isso que eu não queria que acontecesse. Aquele ali já era. Me pegaram ainda. Não tem nada aqui. Tem o cartão da Jill. E aqui munição para shotgun. Então
Então vamos subir lá pro escritório dos Stars. Um mau pressentimento sobre isso. Vou pegar nossa tinta. Vamos nos organizar aqui. Levar a chave. A faca fica. Vamos levar mais uma vida. Acho que vai ter as ervas lá em cima também. Caramba. Bom, vou salvar aqui por precaução. Dark Room mesmo, bem onde eu estava treinando. E aqui é feroz o Nemesis. Puxa, não dá pra gente deixar mais nada. Bom, vou deixar esse aqui. Eu vou ter que fazer mais munição de pistola. Ter certeza que vou ter o suficiente pra acabar com o Nemesis. Só 15? Ah, mas eu acho que eu vou achar mais lá em cima. Vamos torcer. Tem uma tinta lá em cima. Vou deixar tudo junto. Isso aí, vambora. Torcer que tudo dê certo. E lá em cima a gente vai encontrar uma arma, pode ser ou a Magnum ou o lança-granada. Se for a Magnum, beleza. O problema é se vier a lança-granada. Acho que eu vou acabar com você com um tiro só. Você parece muito resistente. Pegou o outro meio que de relance ali, né? Esse aqui eu vou deixar quieto. Aqui a gente desvia dele. Nossa, são duas ainda! Descartar a chave, mas... vai ter que voltar lá embaixo. A gente pegou duas ervas vermelhas, esqueci, eu pensei que era uma. Então a gente vai ter que... Ah, eu esqueci de você! Putz, a vida, ele me deixou segurando a barriguinha. Por que não dá pra deixar os caras vivos? Caramba! Tô preocupado com o nosso futuro aí, hein? Deixar essas ervas, vou pegar minha munição aqui. Tá deixando a erva em outro lugar, não? Acabaram meus estoques? Caramba! Vamos lá, mas eu acho que a gente aguenta mais um golpe, pelo menos. Antes de usar a erva. Porque se enfrentar o Nemesis no amarelo já é arriscado. A gente derrubar no chão não dá tempo de recuperar. Mas você não consegue voltar. Agora sim, vamos lá. Vamos torcer para que esteja Magnum lá. Vamos torcer. Não
a vida! Grenade Launcher! Lascou! Lascou! Agora Magno só lá na frente pra gente pegar. Estamos captando uma transmissão. Não! Sem sobrevivente. Aqui é o Carlos. Preciso de alguma coisa imediatamente. Não sei o que é que ele falou. Opa! Olha, te vi ali no cantinho. Que foi isso? Estão depredando o prédio? Quem está aí? Ah, miserável! Vamos lá pra cima. Vamos levar a luta lá pra cima. E vem! Aí é agora, pessoal. É agora que a gente morre. Caramba, vai ser difícil pra caramba. Ah, ele pegou a gente ainda. Esse esqueminha que ele tem que ficar andandinho na caixa aí, ó. Às vezes ele fica, às vezes não. Ah, ele saiu do esquema. Mas nós vamos ter que ir pra longe. Torcer pra ele não acertar a gente. Não! Aí, conseguimos desviar dele. Nós vamos torcer pra ele cair no esqueminha de novo. Não, mas pegou bem nas costas. Tô no caute, tô no caute. Nossa, o bicho não cai. Nossa, morreu direto. Eu pensei que ele ia me matar agora. Ó, no dungeon. No dungeon! Mas conseguimos! Ufa! Tô fine! Caramba! Conseguimos a nossa segunda parte da pistola? Por pouco! Não vi ele cair a primeira vez! Geralmente... Geralmente ele cai uma vez! Não vi ele caindo! Só se ele caiu quando tava lá longe! Vi minha vida passar diante dos meus olhos ali, hein? Tudo certo. Mesmo não pegando a Magno. Então tá, eu vou levar só esse um tiro. Esse eu deixo. Aqui, parte da Eagle. Vamos deixar a antiga. Vamos deixar por enquanto. Olha, vamos dar o fora daqui.
Ah, a gente consegue abrir aqui agora com o lockpick. Pólvora B. Ai, eu esqueci de você, cara. Tem um se fazendo de morto ali no chão também. Pegar aquelas ervinhas que a gente deixou pra trás. Ervinhas nada, deixei uma só. Ixi. Corpo do Brad, os corvos já comeram. Vamos abrir aqui. Acho que a gente tinha que guardar umas coisas lá, na verdade. Tá segurando alguma coisa. Diário do Mercenário. Eu vi os monstrengos passando ali. Depois eles aparecem pra nós na porta. Erva azul? Bom, vamos pegar uma. Esse é cachorro ou é zumbi que tá aqui? É cachorro. Vamos tentar matar ele. A facada. Vem aqui, bonitinho. Ó, oh, bonitinho. Toma, bonitinho. Miserável. Toma. Já era. Ó, o outro bonitinho ali. Vem aqui, vem teu biquinho. Vem bonitinho, uma ova. Vem aqui, rapaz. Coisa feia. Tá mordendo os outros. Mentira, pessoal. Adoro cachorro, hein, mas... Não esses zumbis, né? Não dá nele. Uma pólvora B. Simbora. E será que isso aqui cai no golpe da faquinha? Velho golpe da faquinha? Venha, bonito. Ai! Filha da mãe! Não caiu no golpe da faquinha! Você tá esperto! Ah, não! Agora eu me perdi onde que eles estão. Deixa eu ver. Três tiros. Um, dois, três. Acabou bem na hora. Eu não quero recarregar ela, que eu quero ficar com a outra. A outra pistola. Ela é uma pistola tipo de competição. Vou dar um check ali pra gente dar uma analisada nela. Uf, tá tudo correndo bem, hein? Vamos guardar nossas pólvoras. Essa pistola que não serve pra mais nada. Tá 12 com um tiro. Bom, isso vamos deixar guardado por enquanto. Vou levar 12 com um tiro. Isso aqui a gente... Deixa aqui. Não, vamos misturar já. Nossa pistola. STI Eagle 6.0. Customizada, uma arma customizada feita para competições. Por isso que ela tira bem rapidinho. Usa
Munição 9mm. Então, acho que eu só vou deixar essa erva mesmo. Vamos voltar lá atrás que tem um cabo de energia para nós pegar? Então, Nemesis, Jill 2, Nemesis 0. Dois encontros que tivemos, acabamos com ele. Cabo de força. Vamos pegar essa tintinha aqui. Vamos guardar. Vambora. Ah, os cachorros. Passar correndo. Dá uma de louco aqui. Passar correndo. Ah! Não! Droga, errei a porta. Aqui o mapinha. Já sinto que eu vou usar esse meu tiro. É nesse bicho aqui mesmo. Ui, um só não mata, é claro, né? Deve ter mais alguma coisa aqui. Tem mais um bicho lá, mas vou deixar quieto ele. Depois eu volto e pego ele. Sem munição de 12, a pistolinha é mais difícil matar ele. Pode a gente levar umas abraçadas. Tiros, tiros, muitos tiros! É o Carlos. Vou aproveitar e pegar essas ervinhas que estão aqui. Sempre andar com a arma recarregada, muito importante. Tá dormindo. Nossa, são muitos. Vou tentar. Bala, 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 bala. Mete bala. Vamos ver se ficou algum vivo. Ainda bem que essa pistola é rapidinha, hein? Ai, ai, ai. Tô muito perto. Tem mais um aqui. Mais um ainda, nossa, quanto zumbi aqui, hein? Putz, aquele ali tá vindo doidão. Não sei se vai dar tempo de pegar ele. Ah, não. Deitamos ele, pelo menos. Já era. Ufa, fizemos uma limpa. Crank enferrujado, munição para 12, podemos carregar. Vamos deixar o crank enferrujado, pegar essa erva aqui para misturar, essa pólvora vamos deixar aqui, 12 também, vamos encostá-la por enquanto. É isso, e o lockpick. Será que eu não preciso de mais munição para pistola? Acho que eu vou fazer, hein?
Deixa eu ver como é que tá aqui minhas munições. Não tá sobrando muita coisa. Bom, vou tentar ir assim mesmo. A gente vai ter mais um desencontro? Pois é. Só que o Carlos é pra ele estar ajudando nós agora. Então que ele dê alguns tirinhos nele. Já adianta nosso lado. Um cara com uma trava simples. Usamos o lockpick e pegamos o firehook. Olha que perigo, vazando gás aí, gente. Aqui a gente usa o firehook. Opa, o que foi isso? What's that? Quem está aí? I'm a zombie. Calma aí, dá uma... Não sou zumbi, eu sou o Carlos. Sou da Umbrella. Só o que ela ouviu, né? Jill? Você acabou de dizer que você é do exército da Umbrella? Sim. Fizemos todo esse caminho para salvar vocês civis. Só que a situação já estava ruim quando chegamos. Falando em situação ruim... Como ele me encontrou? Bom, vamos lá, chegou a bater o coração. Correr pro porão, se esconder na cozinha. Vamos se esconder na cozinha. Over here. Aproveitar esse vazamento de gás. Já era! Oh, será que não? Você tá louca? Você podia ter feito churrasquinho de todos nós. Guia da cidade. Vamos ver se tem alguma coisa por aqui. Não tem nada. Ou tem? O que é isso aqui? Não, não tem nada não. Então vamos aguardá-la aqui. Não, cara, fica na minha frente. Ah, com licença. Não pode pegar nós dois juntos. Vem pra cá, Carlos, ele vai te matar aí. Fica aí atrás de mim agora. Se ele derruba o Carlos também, vai dar game over. Nossa senhora! Chegou com tudo ali. Tentar proteger o Carlos. Aê, conseguimos! Achei que ia faltar munição, hein? Que beleza! Deitamos, Nemesis. O Carlos quase foi pra fita. Deixou a maletinha dele. Pena que é uma caixa cheia de spray. Vamos ver se não tem nada aqui embaixo. Porque a gente não vai usar spray, né? Peguei uma caixa com spray. Se a gente fosse usar, é muito útil, porque ela guarda 3 spray na caixinha, né? No modo fácil, você começa com as 2 caixinhas de spray também na maleta. No baú, quer dizer. Mas que bom, deu tudo certo. Espere! Quero te perguntar uma coisa. Ah, já sei, quer me chamar pra sair, né? Por quê? Continua sonhando. Me diga, por que a Umbrella mandou essa equipe aqui? Pra salvar os civis. Não minta pra mim! Umbrella é a razão de tudo isso estar acontecendo. Nós somos apenas mercenários, armas contratadas. Se você quer resposta, devia falar com outra pessoa. Eu não estou com Umbrella. Acredite ou não, estamos aqui para salvar os civis.
then help us. Think about it. Se pode se confiar em mim, então nos ajude. Pense sobre isso. Porque, na verdade, ele acho que pensa mesmo que a missão é salvar os civis. Mas quem tá liderando é o Nikolai. Nikolai Drolovavet lá. Daí você tá ligado, né? Ele é russo. Ele tá, acho que, tipo, como um... como um espião duplo, alguma coisa assim, porque... Bom, vocês vão ver mais pra frente. Ele vai querendo eliminar provas, né? Nós estamos sem munição de 12. Então vamos deixar pra cá. Essa pistolinha ali tá feia. Vamos guardar nosso lockpick. E esse troço de spray que a gente não pretende usar, né? Então vamos pegar nossa tintinha. Fazer o nosso save. Não porque a gente vai encontrar o Nemesis, mas porque por hoje tá bom, pessoal. Vai aprendendo aí como matar o Nemesis pra vocês fazerem também. É bacana. Daqui a pouco a gente pega a 12 também. Pega a parte A e a parte B da 12 e monta uma 12 nova. Mas é isso aí, galera. Obrigado pra você que assistiu. Esperem pelas próximas partes. Valeu, galera. Fui!